uma coisa naquele dia. Uma coisa que nunca esquecerei. Tinha mais de 3 metros e garras muito afiadas. Uma cicatriz no focinho. E um olho cego. Puxei da espada. Toma! A perna do pai levou um golpe. Oh, é a minha parte preferida. De acordo com as nossas leis, o primogênito de cada um dos grandes líderes deve provar o seu valor. Numa terra de tradição... Mérida, para! Uma senhora deve manter sempre a elegância. Vai erguer-se uma heroína. Apresento-vos o meu único filho. Ele derrotou uma armada inteira de todinho. E depois, um sabroço roubou um barco. Este verão... Quero a minha liberdade. Um simples desejo. A liberdade tem um preço. Tu estás disposta a pagá-lo? Pode mudar um reino. Cuidado com o que desejas, diria a minha mãe. Qual é o pior que pode acontecer? Acabem com as lutas! Um pouco mais de decoro! Noite de inveja! Se tivesse a oportunidade de mudar o teu destino, serias capaz? Bem-vindo, Marvel! Disney Digital 3D.